Veste. E eles ficam vermelhinhos, ó. Eu vou vir um dia aqui só pra catar. Ó, que eles ficam se perdendo. Tá vendo? Ele é vermelhinho, ó. Eu nem sabia que isso aqui era pepino silvestre. Tá aí. Vermelhinho. Tá vendo? Eu nem sabia que isso aqui era pepino silvestre.